Um jovem de 18 anos foi assassinado na noite dessa sexta-feira no São José 3, na Zona Leste. Foi na Praça do Campo do Bahia, no São José 3, onde é realizado um festival folclórico durante a noite. Hoje à tarde, estava tudo fechado e ninguém quis comentar o que aconteceu. Breno Souza, conhecido como Teco, que já havia sido preso por tráfico de drogas, foi executado com um tiro na cabeça. Ele morreu antes da chegada da ambulância do SAMU. O tiro saiu da arma de um homem que estava em uma motocicleta com um comparsa. Eles conseguiram fugir. A SICOM da região foi chamada ontem à noite para isolar a área. Hoje à tarde, no nono Distrito Integrado de Polícia, ninguém sabia de nada. O caso é investigado pela Delegacia de Homicídios e Sequestros. Breno Souza tinha 3 passagens por tráfico de drogas e estava em liberdade provisória. E um policial foi baleado durante uma tentativa de assalto em uma lanchonete no bairro Cidade Nova, zona norte de Manaus. O crime aconteceu por volta das 7 da noite desta sexta-feira, nesta lanchonete na Avenida Noel Núteus, zona norte de Manaus. Segundo a polícia, 2 homens em uma motocicleta pararam em frente à lanchonete e anunciaram o assalto. Neste momento, o policial estava no local sem farda, lanchando, mas os suspeitos o identificaram como PM e efetuaram 2 disparos contra ele. Um nas costas e outro de raspão na cabeça. A vítima é o cabo da Polícia Militar Solevaldo Rodrigues de Souza, da 24ª SICOM. Ele foi socorrido por clientes da lanchonete e levado ao SPA Danilo Correa. Em seguida, encaminhado ao pronto-socorro João Lúcio, onde está internado e permanece estável. A moto dos suspeitos deu pane e eles fugiram a pé. Um deles foi baleado no braço esquerdo pela própria vítima. Mesmo assim, continuou correndo, tentou invadir uma escola estadual, mas foi impedido pelo segurança. Sem conseguir entrar no colégio, o atirador cruzou a avenida e tentou invadir este shopping, mas foi barrado na entrada e, em seguida, preso. Tiago de Lima Cante tem 20 anos e está no 6º Distrito Integrado de Polícia. O comparsa dele, conhecido como Jones, conseguiu fugir. E começa hoje a feira que reúne gastronomia e cultura no Paço Municipal, no centro da cidade. Quem traz os detalhes pra gente é a Marquise Pereira. Olá, Marquise. É isso mesmo, Márcia. É gastronomia e cultura num lugar só, aqui na Praça Dom Pedro II, no Centro Histórico de Manaus. Aqui ao meu lado está o vice-presidente da Manaus CUT. É mais uma edição, tem muitos estandes montados dessa vez, né? O público está convidado. Já começou, né? Já começou, é um evento maravilhoso que já faz parte do calendário de Manaus. Tudo começou pela iniciativa do nosso prefeito Arthur Virgílio Neto de querer ressignificar o centro. Então, o que é o projeto Passo a Passo? A partir desse prédio maravilhoso, que é o Passo da Liberdade, a gente vai ressignificando a cada evento mais um espaço. E a grande novidade desse 4º Passo a Passo é que os shows estão de frente para o rio. A gente conseguiu que o porto fosse aberto, fosse liberado, e as pessoas vão ter o prazer de visitar um lugar que está fechado há mais de 20 anos, de frente para o rio, com grandes atrações. São mais de 20 atrações, são mais de 40 restaurantes, tem a exposição no Paço em homenagem ao nosso querido Moacir de Andrade, e é essa contemplação que é o Passo a Passo, que a ideia é contemplar a arte, é contemplar o que é belo, o que é gostoso, e perceber que Manaus é uma cidade linda e que o centro da cidade tem que ser abraçado de coração pela sua população. Okay, obrigada pelas suas informações. Tem atrações regionais, que a gente já conhece, que arrebentam, e tem também atrações nacionais, como Marcelo D2 e Alcione Marrom. Volto com você, Márcia. Obrigada, Marquise. Amanhã é Dia dos Pais. E olha, os filhos estão cada vez mais criativos na hora de presentear. Presente para marcar e emocionar. E como para os pais, os filhos são as maiores riquezas, nada melhor do que uma lembrança dos dois assim, juntinhos. Seu Jorge foi buscar o que para ele é o melhor presente do Dia dos Pais: o álbum de formatura da filha Juliana, que agora é odontóloga. O comerciante ficou emocionado. Uma coisa maravilhosa de Deus, 2 filhas que me deu maravilhosa. E eu não tenho palavras a dizer. Só até agradecer a Deus pelas filhas que eu tenho.
Melhor presente do Dia dos Pais. Tem presente melhor para qualquer pai. É o sonho, qualquer um pai é ter duas filhas assim. José decidiu fazer uma surpresa diferente este ano. Eu vou fazer um porta-retrato com tudo, todos os momentos que a gente já passou na nossa vida. Porque eu acredito que o que vale, né? É a emoção e a importância que ele tem na minha vida. A Marcela não vai conseguir dar um abraço no pai neste domingo. É que ela mora aqui em Manaus e ele no Rio de Janeiro. Mas a estudante deu um jeitinho de estar perto, com um presente pra lá de criativo. A maioria das pessoas dão blusa, bem coisas materiais. Eu acho que enviando uma foto sempre deixa um gostinho de lembrar, alguma coisa assim, é mais carinhoso. E sempre lembra, então é muito importante ser muito criativo, ainda mais que meu pai mora fora, como você falou. Então, eu mandando uma foto, ele vai realmente se emocionar, ainda mais que ele se emociona muito fácil. E além do álbum de figurinhas com as fotos de pais e filhos, é possível encontrar diversos produtos personalizados e o mercado aposta neles. Fotografia é uma lembrança eterna e é personalizada. Então, você trabalhar com produtos personalizados, com o tema, com a foto de um pai, não desprezando uma caneca que tem uma linda mensagem, mas se tiver uma linda mensagem com a foto do pai, com uma dedicatória com o nome da criança, você em todos os momentos, quando pegar uma caneca, você vai lembrar. Quando você botar aquela camisa, você vai lembrar. Para os papais atletas, tem porta-retratos personalizados com o tipo de esporte de preferência deles. Neste kit para banheiros, não dá para esquecer do filho. A profissão do paizão também é lembrada neste porta-retratos. E os futuros papais ganham homenagens especiais. Tem também garrafas personalizadas e os mais diversos tipos de canecas com mensagens carinhosas. Eu me rendi a uma delas. E no Dia dos Pais, é claro que o meu herói não vai deixar de ganhar um presente para ficar na memória. Olha aqui, pai, para você, essa caneca com a frase que revela o meu sentimento. E é claro, personalizada, para você não esquecer, viu? Com ou sem presente, o que importa mesmo é o sentimento que só quem é pai e filho conhecem. Afinal, todo dia é Dia dos Pais. Feliz Dia dos Pais a todos. Uma boa noite. Até a próxima.